Elegia de Goethe, do livro Trilogia da Paixão, em Obras Escolhidas de Goethe, Poesia. Tradução João Barrento. Lisboa, Círculo de Leitores, 1993. Elegia. E quando o homem emudece de dor, um Deus me deu dizer tudo o que sofro. Que hei de eu então do reencontro esperar, do botão deste dia ainda fechado? Paraíso e inferno, de par em par, se abrem ao meu espírito desvairado. Não tenho dúvidas. Ao céu vai subir, para nos braços a ti te receber. E assim no paraíso já te vejo, no eterno e belo reino, sem merecê-lo. Não te restou esperança, ânsia, desejo. Era esta a meta do mais íntimo anelo. E ante uma tal beleza, nasce o espanto. Secou a fonte de nostálgico pranto. Que célere o bater de asas do dia. Um a um os minutos a ceder. À noite, o beijo, o selo que nos unia. E assim será com o sol que há de nascer. Nascem as horas, iguais e indolentes, todas irmãs. E todas tão diferentes. O beijo, o derradeiro, doce e cruel, rasga a trama sublime deste amor. O pé apressa-se, para, foge do umbral, expulso pelo anjo de espada a flamejar. Fixa o olhar o caminho, enfadado. Volta-se, triste. O portão está fechado. Fechado em si agora o coração, como se nunca aberto se tivesse, nem com os astros em competição, com ela. Horas de sonho desfrutasse. E arrependimentos, cuidados, desprazer, como o ar de chumbo sobre ele a pesar. Mas não nos resta o mundo, estes rochedos. De sombras sacras não estão coroados? Não sazona a colheita? E os campos verdes não se estendem por rios, bosques e prados? E não se arqueia a cósmica grandeza? Ou rica em formas, ou nua de beleza? Grácil e leve, em claro tecido, aéreo, paira seráfica entre brumas estelares, como que a ela igual, no azul etéreo.
forma esbelta de diáfanos vapores. Assim a viste dançando, esplendorosa, das formas graciosas, a mais graciosa. Mas só por uns instantes ousaras um fantasma reter em seu lugar. Volta ao coração. Aí a encontrarás, em mil formas se oferecendo ao teu olhar, e uma verás em muitas convertida, em milhares delas, cada vez mais querida. Ficava às portas, como para receber-me. Passo a passo me levando ao desvario. Depois do último beijo, ainda alcançar-me para nos lábios me pôr o derradeiro. E fica-me essa imagem clara e viva no coração fiel, a fogo escrita. Muralha alcandorada, o coração que aguarda em si e se guarda para ela, que por ela se alegra com a própria duração. Só de si sabe quando ela se revela, se sente livre nessa amada prisão. E por ela bate todo gratidão. Se morta e apagada estava em mim a vontade de amar, de ser amado, logo o desejo de nova ação senti, de decisões, projetos esperançados. E se é verdade que o amor inspira o amante, eu próprio disso sou prova eloquente. E a ela o devo. Que angústia interior, no corpo e na alma, odiada opressão. Assediado por imagens de terror, no deserto vazio do coração. Mas nasce a esperança no conhecido umbral, e ela mesma aparece, um claro sol. A paz de Deus que neste mundo a voz, a razão consola, é o que lemos. Comparo do amor a serena paz, na presença de ser o que mais amamos. Repousa o coração e nada abala este forte sentir de ser só dela. Na nossa alma pura há uma saudade de só nos darmos, em gesto livre e grato, há uma pura, ignota, alta entidade desvelando em nós o eterno inominado. Devoção lhe chamamos. E eu sinto esse êxtase quando ante ela me encontro. O seu olhar, como a força do sol, o seu hálito, como a brisa de maio,
faz degelar, como em cripta invernal, o egoísmo que o tempo inteiriçou. Não há interesse, vontade que resistam. Quando ela chega, logo eles se dissipam. É como se dissesse, de hora a hora, amavelmente a vida nos é dada. O que ontem foi, mal o temos agora. A ciência do futuro é nos vedada. E sempre que a noitinha tive medo, o pôr do sol me entrou vivo e ledo. Por isso, faz como eu e olha sensato o instante de frente, sem adiar. Enfrenta-o logo, benévolo, animado, quer para o prazer da ação, quer para amar. Onde estiveres, sê tudo infantilmente, e serás tudo insuperável sempre. Tu falas bem, pensei. E a ti te deu um Deus por companhia, o dom do instante. E cada um num instante se sente a teu lado, ao dom dos fados pretendente. Assusta-me o sinal que a num de ti me afasta. Tanto saber, para quê? Estou longe agora. Ao minuto que passa, que coisa convém mais? Não sei dizer. Algo de bom me oferece. Com a beleza, mas só me pesa, tenho de o repelir. Move-me a ânsia indócil que há em mim. E o que me resta são lágrimas sem fim. Brotai então. E correi sem parar. Mas o fogo interior não esfriareis. Um furor louco meu peito quer rasgar. Vida e morte entram em luta feroz. Para a dor do corpo, mezinha iria achar. Mas falta o espírito, a decisão, o querer e o entendimento. Como passar sem ela? E mil vezes convoca a sua imagem, que ora lhe é roubada, ora vacila, nítida agora, depois uma miragem. Virá alguma vez consolação do vai-vem das marés do coração? Deixai-me aqui, meus fiéis companheiros, entre pântano e musgo, numa fraga. O mundo abre-se a vós. Ide, ligeiros. Sublime e grande é o céu, a terra larga. Estudai, juntai os fatos e, na procura, balbuciai os segredos da natura.
perdi-o tudo. De mim já me perdera. Eu, ainda há pouco, o eleito dos deuses. À prova me puseram. Veio Pandora, cheia de bens. E ainda mais reveses. A uma pródiga boca me prenderam. E com a separação, morte me deram.